Fala pessoal, tudo bem? Eu não vou mais abrir o braço, o Breno não gosta, eu não gosto de deixar ele bravo. O que acontece? Hoje a gente vai conhecer aqui o que a Mallory chama de um liquidificador e processador de alimentos ao mesmo tempo, né? E é verdade que assim, isso é uma questão debatível, porque vamos parar pra pensar, se um processador de alimentos é grande ou suficiente, ele vira, sabe, assume o papel de liquidificador, ou vice-versa, se o liquidificador é muito pequeno, ele vira um processador de alimentos. Mas de fato aqui temos um produto muito legal, basicamente isento de falhas, tá? Vamos conhecer mais sobre ele. E vamos fazer aqui uma vitamina saudável para ver se a gente melhora o humor, porque a gente tenta trabalhar do jeito animado, mas a equipe não gosta. Então vamos à vinheta. Vamos lá, temos aqui uma base bem pesada aqui, ela tem a potência de 1000 watts, e 1000 watts não é qualquer construção que suporta, tá? Porque para pra pensar que é mais que um cavalo a vapor, né? E se você parar pra pensar que uma Pop 100, se eu não me engano, é 3, 4 cavalos, alguma coisa assim, isso aqui tem mais de um cavalo, então isso aqui é quase motor de meia Pop 100. Temos aqui o mecanismo de segurança que ele funciona pela metade, porque veja bem, se você pegar aqui e ligar na tomada, adoro isso aqui, eu nunca fico entediado disso aqui, é muito legal. E esse mecanismo de segurança aqui, ele funciona pela metade, é o seguinte, se você aqui, ele nem liga se você não colocar a peça aqui. Você vai lá, aperta aqui, liga a luzinha, tem a função pulsar. E para quando você desliga ele, né? E tem a opção aqui turbo, que vai crescendo e vai moer o que você colocar aqui vai virar nada, desmaterializado. Só que por que é pela metade? Se você tirar isso aqui e colocar, porque a trava tá aqui em cima, né? Se colocar só isso aqui, ele funciona. Menção honrosa ao nosso querido Bertãozinho que ele levou para casa, e ele deve ter feito frango aqui. Aí na hora dele lavar, ele pegou ali um pedaço de frango, peito de frango cru, e limpou isso aqui para enviar pra gente. Valeu, Bertãozinho, selo aviário de qualidade. O que acontece? Temos dois reservatórios aqui, Tritano, aquele material novo, né? Que não é o BPA, tem uma explicação para isso, que o BPA ele não era bom, porque você acaba comendo o BPA, né? E Tritano, ele é resistente. Não é vidro, não tem aquela sensação premium de vidro, só que também não tem aquela fragilidade de vidro, você tem assim uma certa segurança de que ele não vai quebrar, e ele também não é pouco saudável para o seu corpo, né? Temos aqui um de 1 litro, e temos aqui um de 400 ml. Segundo a Mallory, um é para você armazenar e o outro é para você guardar. Tanto que isso aqui está ao contrário. As tampas são todas intercambiáveis, né? Você faz alguma coisa aqui, guarda. E aqui você faz o maior shake de todos os tempos. Você imagina, você vai lá na academia, você decidiu, eu vou desengordar, né? Você vai deixar de ser o que eu sou, por exemplo, que eu sou o gorduloso, né? Que é o gordo musculoso. Que você tem massa magra e massa gorda. Aí você vai lá, você faz um bite whey cheio de coisa ali, só que 1 litro que você leva pra academia. Isso aqui vai ser motivo de conversa. Eu acho que você vai acabar conhecendo muitas pessoas levando um shake desse aqui pra academia. Não sei se é o tipo de pessoa que vai querer conhecer, mas você vai conhecer muita gente. Tem aqui uma travinha, né? Você pode aqui, tipo, colocar em qualquer lugar que não vai vazar, porque tem aquela pressão aqui, mas não segura. Se você travar aqui, aí pelo menos você tem a fazer o que for que não acontece nada. O que eu gostei? Temos aqui a lâmina. São 6 lâminas. Primeiro, elas são desbalanceadas, ou seja, elas pegam tudo que é coisa. Segundo, elas têm umas lâminas cortantes aqui embaixo. Então aquele problema que a gente teve, por exemplo, com o iChef Nutri ali, que inclusive ele está por aqui, nós não teremos aqui porque ele vai pegar a parte de baixo, se você colocar sementes, por exemplo, né, algum grão, ele vai pegar aqui e vai moer. Isso combinado com 1000 watts, eu garanto que não há nada que você vai colocar aqui que não vai dar certo. O que vamos fazer hoje? Vamos fazer frutas vermelhas à la chicken, né, porque nós temos aqui um restículo de aroma. Vai ter um aroma, pelo menos, né, de frango. Nada como comer mirtilo cheirando frango. Aqui, frutas vermelhas congeladas. Eu acho que isso aqui, você que quer emagrecer, precisa comer fruta, precisa. E fruta vermelha tem umas substâncias ali que fazem você viver para sempre, né? Mirtilo é uma das coisas que vai deixar, quem comer todo dia vai viver para sempre. Temos várias que temos aqui. Amora, morango, mirtilo e framboesa. Tudo de bom, tudo uma delícia. Agora um pouquinho de água. Olha essa cor aqui. Sabe o que essa cor faz? O seu fígado, ele está lá com certos problemas, né? Você abusou durante alguns anos de uma certa substância que liga motores de carro, né? Isso aqui é o que vai regenerar o seu fígado.
Bom, continuando aqui com o nosso frantilo, né? E vamos colocar farelo de aveia, que é outra coisa, se você comer todos os dias, você viverá para sempre. Farelo é a parte nobre, né? Onde tem ali o famoso, acho que é a beta-glucana, o nome, né? Que é uma coisa que faz uma gosma dentro de você que é boa. Eu não sei se a explicação é essa, mas aqui não é um canal de nutrição, certo? Vou colocar mel. Eu preciso de um feedback sonoro. Não é exatamente um desafio, mas novamente, eu acho que nada que você colocar aqui será um desafio. Pulsar ou turbinar? Turbinar. Isso aqui é um smoothie líquido, né? Tem um nome que eu odeio falar em inglês, é smoothie. Isso aqui é o desentope fígado, sabe? Fazer o seu rim com uma bateria ali pra ele, aquela carga, sabe? Vamos lá. Na pior das hipóteses, vai sair dessa coisa. Não parece Mario em videogame quando ele dá pau de renderização? Só tá mexendo na parte de cima. Muito bem, é um produto aqui meio que uma função só, né? Eu acho que assim, dizer que é um liquidificador, 1 litro é uma grande capacidade, né? Eu acho que pra você que mora sozinho, assim, vai fazer alguma coisa muito mais enxuta, uma torta pequenininha, né? Eu acho que sim, ele funciona como um pequeno liquidificador e um grande processador de alimentos, inclusive aqui com um potinho pra você guardar. Eu acho que inclusive assim, deveria ser legal você poder comprar vários desses, né? Que aí você poderia padronizar. Você vai comprar pote, a pior coisa, você vai guardar ali no congelador, tem vários potes de vários tamanhos, né? Se tiver todos do mesmo tamanho, fica muito mais fácil de armazenar. Qual que é o preço dessa gracinha? R$500, uma média de preço que eu encontrei por aí. E assim, é um pouco mais caro do que um processador de alimentos normal, por assim dizer, né? Só queria fazer um breve comentário, que vários de vocês, assim, implicaram que eu falei coqueleira, né? No outro vídeo lá, sendo que é coqueleteira. E sabe o que eu tenho pra dizer pra você? Do fundo do meu coração. Sabe? Você tá preparado? Você que fez questão de digitar aqui embaixo, assim, sabe? Você está certo. Por algum motivo eu falei, não me escutei e continuei falando, mas é coqueleteira. Perdão, viu? Eu sei que deve ter ofendido você. Caramba, como assim ele falou esta palavra errada? Dislike. Mas o nosso querido aqui tudo, né? Faz tudo em um aqui com essa identidade visual Masterchef. Vamos combinar, uma identidade visual relativamente fácil, né? Porque é preto com alguns detalhes em laranja, né? Lâminas legais, os potes são bons, com material novo ali que é saudável, né? Você não vai comer o tritão também, né? E ele faz o que se propõe. Ele basicamente gira e moe tudo que você colocar ali. Se você quiser uma oferta dele, nós tentaremos encontrar e colocaremos aqui no Canaltech Ofertas aí embaixo. Temos agora o Canaltech Oferta só do CT Elétrico. Então você que vai comprar alguma coisinha ali e fala assim, poxa, eu vou comprar um liquidificador, vou comprar... Ou que nem eu, estávamos brincando hoje de fazer pão. Foi muito divertido, né? E eu não sabia que com 36 anos de idade, em algum momento eu ia falar assim, amor, eu acho que nós temos que comprar uma máquina de fazer pão. Se tem uma coisa que eu não imaginava que ia acontecer, era isso. Mas um processador de alimento desse aqui, eu acho que ele é muito bom para mim, né? Porque o que eu faria em casa? Eu e minha esposa, a gente acorda cedo, poderia ir pra academia e fazendo um só, depois distribuiria ali pelos squeezes, né? E novamente, não tem absolutamente nada de errado aqui. Você só vai ter que se acostumar com esses botões, né? Mas é uma questão de, assim, como é que eu posso dizer? O feedback, ele não é exatamente instantâneo, porque você está acionando o botão que aciona ali um circuito que vai e liga o negócio, né? Mas é o tipo de coisa que é só questão de costume mesmo. Funciona na tomada, então você não vai ter problemas de bateria. E é o tipo de coisa, como ele só faz uma coisa e fica ligado pouco tempo, eu imagino que vai durar muito tempo na sua casa, além de ser bonitinho. Gostei para quem faz questão de ter potência de fato, novamente, 1000 watts é bastante coisa. E cuidado você quando for comprar um processador de elementos aí, que, poxa, ele é maior, ele tem não sei o que, ele é maior não só de capacidade, como ele é todo maior, né? E tem uma potênciazinha ali que na hora que você vai tentar fazer um parmesão, por exemplo, ele não vai processar direito, sabe? Então tem certas coisas que tem que ser levadas em consideração. Mas também cuidado, vai comprar 1000 watts aqui pra o quê? Pra ficar muito cebola? Tipo, quando cebola você pega aqui na mão, ela já vira um suco, né? É que eu fiquei pensando, se fizer isso na cebola e esmagar, a mão, você pode lavar 30 vezes, ela vai continuar cheirando cebola, né? Dito isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, eu espero que vocês tenham gostado aqui do nosso querido suco melado. Haja mel, hein, rapaz? Caramba, você precisa realmente aí reavaliar isso aí. Uma ressalva, a próxima vez, ao invés de usar água, vamos usar leite. Até a próxima.